Júnior. Júnior. Ferrou. Sério, sério, para de mexer no celular. Fala. É, deixa eu fazer uma trollagem. A trollagem que eu te falei. E o Cauã, ele aceitou e veio me beijar. Só que ele virou a cara. Pera. Vamos falar pra todo mundo. Não. Eu não voltei com ele. Porque eu quero saber já o que aconteceu. Não, eu não voltei. Não. A Vivian tá puta da vida. Mas eu não entendi. A Vivian tá muito puta. Não, mas o que eu tô falando é falar pra todo mundo o que que aconteceu na trollagem, porque a gente tava curioso. Mas por que que tem que falar pra todo mundo? Tô falando pra você. A Vivian tá muito brava. Ele virou a cara e ele falou que viu a câmera. O que aconteceu? Ele falou que pra falar que voltou comigo, ele viu a câmera. Ele aceitou voltar com você? Aceitou, mas ele disse que viu a câmera. Só que a gente não sabe se é verdade. Hã? A gente não sabe se é verdade que ele viu a câmera ou não. Pera. Ele disse que viu a câmera na hora que ela saiu do... do guarda-roupa, gritando, muito puta com ele. Peraí, ele aceitou voltar com você? Aceitou, mas ele disse que era só porque ele viu a câmera. Eu tinha visto a câmera. E daí? Daí ele quis fazer só o... reverter, mas a Vivian tá puta, ela não tá acreditando. Eu não sei o que eu faço. Nossa, que dor de cabeça. Me ajuda, velho. Ué, se ele falou que viu a câmera, ele viu a câmera, ele tá te zoando, então... Então, mas a Vivian tá brava, eu não sei o que eu faço. Eu que tava zoando ele. Tá, vou contar pra todo mundo. Mano, vocês não estão entendendo. Você não é sua irmã, né? Não, né, seu? Você não sabe. Eu não sei, vai que aí eu vou falar merda. Que aconteceu? A sua irmã tá muito brava, velho. Por quê? Porque a trollagem, sabe o que aconteceu? O Cauã aceitou. Você tá brincando, juro. Uhum. E aí, ele aceitou. Não, ele aceitou. E a Vivian tava, tipo, escondida, né? E bem na hora que eles iam se beijar, a Vivian entrou no quarto. E aí depois o Cauã falou que ele só aceita. Juna, não é pra você ficar contando. Já tô contando. Mano, mas não é. Ela tá lá na cozinha, quase chorando. É, você vai ter que ajudar a sua irmã. Porque daí o Cauã falou que viu a câmera depois, né? Falou que tava vendo a câmera e que tava zoando, entendeu? Entendeu? Ah, ele viu a câmera. Diz ele, né? Mas a Vivian não quer acreditar. Vai lá conversar com ela, vai. Meu Deus. Vamos lá. Vai, vai, Letícia. Você, como, você tá doida pra pegar o Cauã, né? Mas vai. Doida, não. Quem que você quer pegar? Tem que arrumar alguém pra você. Ninguém. Olha lá. Eu não vou falar com você. Eu não vou mais que falar que com você. Tá você. Briga de casal. Me paga. Faz o Pix. Me paga também. Fala, vai. Eu não vou te emprestar dinheiro. Falar o quê? Você já não sabe? Me contaram o que aconteceu. Posso falar minha opinião? Mano, o Cauã viu a câmera. Ué, se ele tá falando que viu a câmera, ele viu. Tu quis fazer a trollagem. É, você sabia isso, que né? tinha essa consequência. Verdade. Tá, mas por que ele ia zoar com a minha cara? Porque ele tá bravo com você? Não, ele pode ter dado troco igual ele falou na Manuela. Mas só que depois ele falou, vocês duas que estão gravando aqui, mas ele não te viu, eu acho. Não tinha como te ver, estava muito escondida. É, isso aí. Mas me aperta doente ficar tendo que cortar roupa minúscula. Não, isso aí é uma parte. Ele não sabia que ela tava lá. Vai que às vezes rolava só. Ele deve ter pensado assim: ah, vou falar isso, mas não vou voltar com a Manuela, mas vou dar um beijinho. Antes, ela entendeu? Começou, ué? Engraçada. Não, não tô zoando. Escuta aqui. Ela começou a gritar e ele virou a cara na hora de um beijinho. Será mais engraçado? Agora a gente não sabe a verdade. Graças a Deus que eu terminei com esse povo. Vambora. Ah, valeu, mano. Nossa, amigou, né? Eu vou descobrir o que tá acontecendo. Eu vou descobrir. Conta essa história direito que tá todo mundo falando. A Vivian tá chorando. Tá chorando? Mentira. Conheço. Tá chorando. Não vi. É, mas ela tá. Fala. Mano, elas resolveram me trollar e eu vi a câmera, mano. Aí eu comecei a rir. Mas ela... você não sabia que a Vivian tava lá? Não, mas eu nem beijei, eu virei a cara. Mas elas falaram que você tava quase beijando e você não é beijou porque ela entrou. É só ver o vídeo, mano. Eu fiz assim, ó. Eu nem falei ainda, eu vi a câmera. Só olhar, mano. Isso eu não tenho peso com vocês, eu não fiz nada. Então por que que tá uma chorando e a outra falando também e tá todo mundo agora isso, fazendo isso? Mano, eu não sei. Nossa. Só mandar ela assistir o vídeo, tá ligado? Claramente eu vi a câmera, eu li umas 2 vezes pra câmera, fiquei dando risada. Mano, só vou ver. Eu vou falar com ela, mas
É. Eu acho melhor você falar com ela, velho, porque ela tá chorando. Tá. Eu não acredito que você fez isso. Mano, mas eu já te falei que foi, mano. Por que você não acredita em mim? Não é que eu não acredito, é que não dá pra acreditar no que eu vi, né? Você viu o vídeo? Não, mas eu vi pessoalmente o que tava acontecendo. Não parece... Você não viu virando a cara e falando, eu vi a câmera? Tá, mas como que eu vou ter certeza que você viu a câmera não? No vídeo? Ai, calma, sério. Só se vocês apagaram a gravação, mas aí ia ser justamente pra gente não ter nada, né? Tá. Ia ser pra separar a gente, porque, pelo amor de Deus. Deixaram uma câmera ali, os caras acham que eu sou um imbecil. Tá. E você acha que eu vou acreditar? Assim? Mas é verdade, não tem. Se você não acreditar, não tem nada que eu possa fazer, é verdade. Não tem porque inventar isso. No próprio vídeo eu falo, mano. Você inventou a história depois, beleza, mas no vídeo eu falei, eu vi a câmera. Ai, tá bom. Eu acho que você fez isso mesmo pra... Não sei se foi pra se vingar de mim ou da Manu, mas... Foi pra zoar, mano. Ai, tá, não, que zoeira sem graça, sério. Mano, mas eu quero você... com você. Mano, mas por que, que vocês fizeram isso? De besta também? Pra saber, ué. E eu fiz... mano, eu zoei, pô. Ai, zoeira sem graça. Tem certas coisas que a gente não brinca. Tipo isso. Mas, mano, nem beijei ela. Virei a cara. Tá, mas não foi o que apareceu. Pelo jeito que você queria também. O jeito que eu pra queria. Pra lá, tá? Ó, fica aí, sozinho. Tchau, amor. Tchau. Pra mim, tchau? Tchau, amor. Não. Tchau. Você vai vazar? Vai fazer o quê? Jogar futebol. Até quando? Muito tempo. Hoje me esquece. Hoje é futebol o dia inteiro. Rapaziada, vem cá, cadê todo mundo? Manuela, Fernanda, vem cá. Você é? Eu que não sou, né? O foda é que agora as duas são bravas e agora eu perdi, a Vitória sempre tá brava. Manuela, Maria Paula, Letícia. Mano, é o seguinte. O velho do seu irmão saiu. Seu irmão, foi jogar futebol e você sabe que baixo foi em Sertanópolis com o Leonel. E você demorou 2 dias pra voltar, então hoje, sei lá, acho que tá todo mundo se dando bem. E eu queria ainda me resolver com uma pessoa aí, então eu acho que, mano, a gente podia fazer uma festa aqui hoje. Festa? Festa, pô! Sim! Ô, oh, dá pra gente chamar mais festa, menino. Gente! Liga pra todo mundo aí, mano, manda no grupo, chama os moleque. Hoje? Hoje! Do nada, assim, é, agora? Agora à noite, vai pra casa, se troca e já vem. Mas... Você acha que vai ficar bravo? Festa, bora, mano! Festa! Bora, bora, bora! Acabou! Chama todo mundo hoje à noite, 7 horas, todo mundo aqui, tá? Eu vou pra casa tomar um banho e me arrumar. Mas você... Pode chamar quantas pessoas quiser. Quantas pessoas quiser. Tá, e quem que vai pagar tudo isso? Eu. Ó, você pega a conta dele. Ah, é? É, vir. É. Tá, você sei que o Junior vai matar a gente. Se souber... Só que a culpa é de quem? Tem que ver com o calor. De prova aqui. Ah, foi ele que inventou. E ele mandou a gente chamar mais gente. É. Então, bom, se acontecer alguma coisa, a culpa é dele, então a gente só tá, né? E ele vai a gente pagar... só tá cumprindo ordens. Ele vai pagar pra limpar, ele vai pagar a bebida, ele vai pagar a comida. Né? Sim. É. Então é isso. E ele vai, vamos chamar, vai. Pelo que ele falou, é. Então vamos chamar.